Era uma vez um povo das profundezas. Ninguém podia vencer as artes. Como viviam pela batalha, esses guerreiros das sombras foram chamados de Shinobi. O ano é 1614. A paz se estabeleceu na terra após anos de guerra. Um homem de uma das tribos Shinobi encontrou uma mulher de outra tribo. Nossa história começa assim. Nunca me arrependi daquele encontro naquela manhã. Numa distribuição Grupo Paris Filmes, Shinobi, A Batalha. Versão brasileira, Estúdio Gábia, São Paulo. Manjidani Tsubagakure. Sim, Vossa Majestade. Iga e Koga são as tribos ninja divididas em duas vilas escondidas nas montanhas, em um lugar onde é totalmente impossível alcançar as duas vilas. A Iga de Tsubagakure e a Koga de Manjidani. Por mais de 400 anos, eles vêm treinando ninjas nas artes misteriosas do Shinobi. Artes misteriosas do Shinobi? O primeiro deles, chamado Hattori Hanzo, teve medo de usá-los porque são muito poderosos. Assim como Iga de Tsubagakure e Koga de Manjidani são inimigos jurados. Os servidores de uma vila, assim como os da outra, irá tomá-los como oponentes. Muitos anos atrás, até que não lutassem, o primeiro Hattori Hanzo declarou uma garantia simbolizada por uma pedra que foi fundada bem na fronteira entre as terras de ambos. Há boatos que dizem que o inimigo que o senhor derrotou no grupo de formação de terra estava usando eles. E esperava uma chance de fazer surgir uma rebelião. Você deve trazer a paz de volta para a Terra. Porém, deixe os shinobis por suas contas e riscos. E eles irão acender aquela chama da guerra novamente. A mãe da minha mãe está sendo chamada para Sumpu. Por ordem do Hattori, ela será encarregada de trazer o seu melhor guerreiro. E eu compreendo. Se o chefe Manjidani for chamado também. Chefe Danjo também. Eu acho que é melhor contar a ele sobre nós dois. Não concorda? Seu avô, ele é líder dos Manjidani. E a minha mãe também. As terras terão que se unir. Não há mais razão para continuarmos com esse ódio. Mesmo que a terra seja uma, há 400 anos de ódio e assassinatos. E não serão perdoados tão facilmente. Eu e você só poderíamos estar juntos quando estivermos sonhando. Oboro, quer se casar comigo agora? Pertenceu à minha mãe. De agora em diante, ninguém poderá nos separar. Genosuke. Não se preocupe. Um dia eles terão que entender. Hayat será a nossa testemunha. Genosuke, eu sempre me lamentei. Nasci como uma shinobi e vivi assim a minha vida toda. Agora não sou mais. Sei que ainda é um sonho passageiro, mas estou muito feliz. Desde a minha infância, eu só conhecia a luta. Mas agora que nós nos encontramos, eu estou sentindo pela primeira vez a alegria de estar vivo. Oboro, eu espero o dia em que viveremos como uma só pessoa. Eu acredito nesse dia. Em Tsubagakure, as folhas já começaram a mudar as suas cores. De que cor será que elas ficam em Manjidani? Um dia eu vou querer ver a vila onde você vive com os meus próprios olhos. Se eu tivesse asas como Hayat, atenção! Eu poderia voar até onde você está. Sinto um vento ruim. Atenção! Espero que nada aconteça a Danjo-sama no castelo de Sumpu. Ambas as vilas irão demonstrar agora as suas artes. Manjidani, comece. Eu terei que matar? Use somente a força que precisar. O próximo, Tsubagakure. Comece! Vocês conseguiram. Sim, senhor. Ótimo. Isso deverá manter a mente do mestre dos mestres aliviada. Todos os preparativos estão prontos? Todos, senhor. Como mestre em espadas, Yagyu, isso irá restaurar a sua face. E para você, Hanzo, perdeu a habilidade de controlar um shinobi do jeito que seu ancestral controlava. Você sabe o que será de você se deixá-los sob seus próprios planos. Levantem suas cabeças. Ogen de Tsubagakure. E Danjo de Manjidani. Vossa Majestade está grandemente impressionado com as demonstrações de suas artes. Como Marechal dos Shinobis, eu estou muito orgulhoso. Ambos se exibiram bem. Sendo assim, ambos foram honrados com uma tarefa muito especial. Eu, Hattori Hanzo III, declaro aqui neste momento que a proclamação antiga de guerra entre Iga e Koga deve ser revogada. Então, cada um deverá registrar os nomes dos seus 5 melhores guerreiros. Iga, de Tsubagakure, e Koga, de Manjidani. E daqui a 2 dias, esses 5 guerreiros irão duelar. Aqueles que permanecerem vivos deverão vir para o castelo. Um lado deverá ganhar. Se for para Iga prevalecer, então Takechiyo, o filho mais velho do Shogun, deverá suceder o seu pai. Mas se Koga assim prevalecer a batalha, então Korishio, o segundo filho, irá seguir o seu pai. Assim, o resultado dessa batalha será o que decidirá o próximo Shogun. Façam a batalha, pela honra de suas vilas! Você está bem, menina? Bem-vinda, vó. Seja bem-vindo, meu pai. Ao amanhecer de 2 dias, desde hoje, 5 guerreiros de Tsubagakure. E 5 guerreiros de Manjidani terão que se enfrentar em uma batalha. Por ordem do mestre dos mestres. É a guerra. Vai começar a guerra. É a guerra com Manjidani. E quem serão esses 5 guerreiros? Os 5 da nossa vila são... Muroga Ryuma. Yakushiji Tenzen. Shikuma Koshiro. Yashamaru. Kagerō. Minonenki. Kisaragi Saemon. Hotarubi. Soshite Genosuke. E para liderar vocês, escolho Oboro. O destino de nossa vila agora está em suas mãos. Oboro, entrego o destino a você. Oboro-sama. Nossas vidas estão em suas mãos. Agora devemos todos respeito ao Oboro-sama. Genosuke. Por que arriscamos vidas? Por um capricho do mestre dos mestres. Nós somos as armas. Se você não serve a ninguém, então não teremos utilidade. Sem um inimigo, nós não podemos viver. Isso é o que é Shinobi. esse olhar. Você não é muito boa com a espada e nem é especialmente ágil. Mas você tem a percepção. Com a arte, ninguém conseguirá derrotá-la. Você é uma jovem muito delicada. Tem o coração de aço. E nunca hesitou na sua arte dos olhos à destruição. Sei que tem essa arte. Agora carrega nos ombros o fardo de Tsubagakure. Pensei que nunca viesse. Como poderíamos evitar de não nos enfrentarmos? O mundo mudou, mas as estrelas que nos mantêm afastados não mudaram. Por que tem que ser assim? Eu não sei. Eu só sei que nós temos que deter essa batalha doentia. Mas é este o nosso destino. Nossas estrelas se encontraram. Isso não é destino. Ogen me nomeou o chefe da nossa vila. Eu sabia que eu iria me juntar a você somente dos meus sonhos. Desista. Nós fazemos o nosso destino. Genosuke. Não podemos mudar o destino. Ele chegou. 1000 senhor, onde o senhor estava? Ele se encontrou com Ogen, ex-líder de Tsubagakure, em uma luta até a morte. Isso é loucura. Vida jogada fora. Por causa de um capricho do mestre dos mestres. Meu senhor. Se preparem para partir! Eu irei até Sumpu. E vou descobrir o verdadeiro propósito de toda essa guerra. E por quê? Venha comigo. Finalmente chegou a nossa chance de lutarmos. Eu não pretendo lutar. Escute, Genosuke. Treinamos a nossa vida toda para essa luta. Se tirar a luta de nós, o que nos restará? Será que você não consegue entender isso? Chegou o tempo de paz. O tempo de guerra já acabou. O que eu temo, acima de tudo, é a chegada de uma terra verdadeiramente em paz. Eu irei até Sumpu. Venha comigo. Eu sou o seu líder! Me siga! Nós somos as armas. Se você não serve a ninguém, então não teremos utilidade. Isso que é Shinobi. De Genosuke de Koga. Tenho meus conceitos sobre essa batalha entre nós. Assim, eu mais 4 guerreiros descritos nesta carta, iremos para Sumpu. Lá saberemos de Hattori Hanzo a verdade sobre essa questão. A batalha é entre aqueles que estão descritos nesta carta e não entre nossas vilas. Se desejar cruzar, unir espadas, siga-nos. Agora é com você. Você decide. Você lidera Tsubagakure. O que devemos fazer? Vamos segui-los. Partiremos agora. Vocês ouviram? Preparem-se para partir. Agora carrega nos ombros o fardo de Tsubagakure. Não desista. Nós fazemos o nosso destino. Os guerreiros de Iga estão nos seguindo. Estão. Estão sendo liderados por uma linda mulher. E onde é que eles estão? Parece que eles se separaram em grupos. 2 vêm por este caminho, enquanto os outros 3 parece que estão cercando a nossa frente. Pode me dizer onde estão esses 2 que se aproximam de nós? Shikuma Koshiro, de Manjidani, Koga. Yashamaru, de Tsubagakure. Iga! Genosuke-sama, eu vou seguir em frente para derrotar os outros 3. Ryuma. Se o senhor tirar a luta de nós, nada nos sobrará. Este é o nosso destino. Ryuma! tem um ótimo rosto. Eu vou pegar para mim. Oboro-sama, eu fiz pra você. São cerejas doces silvestres. Obrigada. Delícia! Não é tão gostosa como as suas. Eu levei muito tempo para conseguir aprender. A minha avó sentava comigo longas horas, perto da fogueira. Até que finalmente eu aprendi. Na próxima primavera, você me ensina. Quando as árvores derem frutos. Senta. Não conheci meus pais, nem meus irmãos e nem irmãs. Você é a única pessoa que sempre tomou conta de mim. Eu sei como é. Eu também perdi os meus pais, Hotarubi. Se há alguém que não deseja essa luta, esse alguém sou eu. Oboro-sama, por que essa luta entre Iga e Koga? Por que temos que lutar? Não entendo. Não consigo entender o motivo. Eu também não. Eu também não consigo entender. Genosuke! Por que você não lutou? Não há razão. Não há razão? Eu vivo apenas para o motivo de matar. Então, o que devo fazer se não isso? A vida sem ter que matar! Eu vou lutar! Não vou para Sumpu! Eu só sei viver desse jeito. Então eu vou sozinho. Você deve seguir ele. Agora eu consigo entender. Nós lutamos para derrotar aqueles que querem derrotar a gente. Nossa arte contra a arte deles. Vingando uma morte com a outra. A única coisa que eu prezo. Mais do que tudo, é você, Oboro-sama. É você. Isso. Um verdadeiro inferno de sangue. Maldito. Você é imortal. Não sou. Apenas não sou extinguível. Genosuke de Koga. Eu queria muito encontrar você. Uma neblina venenosa. Genosuke, eu já conheço qual é a verdadeira razão pela qual você não luta. Vejo nos seus olhos. Por quê? Tenho que ter uma bela mulher como inimiga. Por que o nosso chefe escolheu Oboro como inimigo? Diga-me. Quer me matar? Eu sou uma mulher que foi alimentada com veneno a vida toda. A tradição diz que eu não posso me deitar com um homem, a não ser pela minha obrigação como uma shinobi. Mas agora eu desejo morrer com você. Eu não consigo matar você. Kagerō. A morte não completa nada. Quero que se lembre. Você é chefe de Manjidani. Provavelmente, agora estão tomando um barco em Ise, com destino a Atsumi. O que devemos fazer? Hanzo sabe o que fazer. Eu não falharei, senhor. Pela honra do clã de Hattori. Não é profunda. Hotarubi. Oboro-sama. Hotarubi! Agora, pela primeira vez na minha vida, eu sinto muito ódio da minha avó. Por que essa criança? Porque ela... É evidente. Ela conhecia a Hotarubi. E sabia que ela daria vida para salvar a sua. Todos nós nascemos sob uma estrela que governa o nosso destino. Hotarubi seguiu o destino dela, que era morrer para defender você. O que tem de errado nisso? Não! A morte deles não deve ser desperdiçada. Não. Não diga mais nada. Genosuke, eu lutei até o fim. Não estou triste por morrer. Continue. Mate-me! O templo abandonado do leste, na hora do javali. Isso é do Tenzen. Está escrito aqui que... ele quer me ver sozinho. Tenzen? Dizem que ele está vivo por 300 anos. Tenho certeza que é uma armadilha. Vou ficar bem. Você espera aqui. O corajoso chefe Manjidani está aqui sozinho. O que é que você quer? Mais 2 pessoas de cada lado permanecem vivas. Eu não quero lutar. Koga Genosuke. Você disse que iria para Sumpu para descobrir a verdade. Nesse caso, eu vou dizer a verdade a você. Por anos, eu tenho observado como Shinobi vêm e vão. É por isso que eu sei que essa época não precisa de nós. Enquanto a Terra estava em guerra, nós estávamos aqui na escuridão, andando de sombra em sombra e elevando cada shogun ao seu trono. Mas agora, a paz chegou. Não há mais necessidade de esconder as vilas dos poderosos guerreiros Shinobi. Para terminar, como um viajante, sem propósito, para se embrenhar nas montanhas e morrer de fome aqui. Se há uma escolha, você não ia preferir sair com um esplendor de glória, com as duas vilas? É. E então, Genosuke? Nossas vidas são mais do que matar. Então, esse é o seu caminho. Amar o seu inimigo. Mas Oboro agora é uma verdadeira chefe Tsubagakure. E com a aflição da morte dos companheiros, o coração dela se transformou em aço. Ela não é mais a Oboro que você ama. Você não deveria nunca ter deixado a sua vila. Por que não? Um exército sob Yagyu está marchando para ambas as vilas. Eles irão chegar amanhã. Assim que você chegar em Sumpu, não terá mais casa para retornar. Você deu o mapa para eles? Agora, o mestre dos mestres faz a sua luz brilhar por toda a terra. Como alguém pode aceitar vilas ocultas inalcançáveis? Nosso destino é viver na escuridão e morrer na escuridão. Então iremos desaparecer, desconhecidos nas sombras desta era, e assim será! Ainda não posso morrer. O melhor homem de Koga tem habilidades incríveis. Mas eu ainda não posso morrer. É um monstro! Como uma mulher que exala veneno pode me chamar de monstro? Faz tempo que eu tenho observado a sua arte. Nossos dias chegaram ao fim. Kagerō, não é o seu nome? Você pode me matar? Não nasça de novo. Como uma Shinobi. Proporcione um final para mim. Kagerō! Kagerō! Então, parece que nós teremos que lutar. É assim que deve ser. Nosso amor não passou de um sonho. Nossas estrelas foram cruzadas. Com muitas e muitas batalhas. Não. Não há como voltar. Venha. Venha! Eu estou feliz. Estou muito feliz. Feliz por encontrar as vilas. Fogo! Vossa Majestade, Oboro de Tsubagakure chegou. Eu irei recebê-la. Vossa Majestade, não deve vê-la. Ela não é uma simples menina. Vossa Alteza Real, o Mestre dos Mestres! Chefe dos Tsubagakure. O seu nome é Oboro, correto? Isso mesmo, senhor. Em relação a esta luta, você se saiu muito bem. Lutou com todas as suas forças para chegar até aqui. Iga e Yashamaru foi derrotado nas montanhas de Ise. Minonenki também foi derrotado nas montanhas de Ise. Hotarubi foi derrotado no porto de Atsumi. Yakushi de Tenzen foi derrotado nas montanhas de Totome. De Koga, Muroga Ryuma foi derrotado em Matsuzaka. Kisaragi Saemon foi derrotado no porto de Atsumi. Shikuma Koshiro foi derrotado nas montanhas de Atsumi. Kagerō sucumbiu nas montanhas de Totome. E Genosuke de Koga, chefe de Manjidani, foi derrotado na costa. Em Suruga. Todas as 9 pessoas citadas estão mortas. Agora eu peço um favor ao mestre dos mestres. O quê? Como ousa? Abaixe-se! Fale! Fale o que você deseja. Deixe Manjidani e Tsubagakure em paz. Eu peço clemência às 2 tribos. Por longos 400 anos, essas 2 vilas foram temidas como vilas escondidas. Mas nós somos um povo. Somos pais e crianças que amam e vivem por sua terra. Aquele que uniu essas terras irá entender isso. Oboro! Por favor! Por favor! Isso não posso fazer. Possui a arte alarmante e temida dos olhos da destruição. Vocês são Shinobi, vocês praticam artes aterrorizantes. São humanos, mas ao mesmo tempo não são. Como você mesmo. Isso não posso fazer. Vocês não são pessoas comuns. A paz eterna nunca será possível com aqueles como você presente. Oboro. Por favor, isso é tudo que posso fazer. Levante a tela. Levante a sua cabeça. Cesse seu ataque imediatamente por ordens de Ieyasu. Ante a destruição, as vilas foram salvas por ordem de Ieyasu. Eles viveram em paz durante os 260 anos do reinado dos shoguns de Tokugawa. Os descendentes deles vivem até os dias de hoje. 私は探し合って